Como nós estamos na época de Natal, o que nós queremos? Ganhar uma graninha no final do mês, né, minha amiga? Então eu trouxe essa dica bem bacana aqui no canal, que é o turbante Tal Mãe, Tal Filha. Eu já ensinei o turbante Maria da Paz e fez muito sucesso aqui no canal. E eu tenho certeza que esse também vai fazer sucesso, porque agora é modinha, né? Mamãe e filhinha usar a mesma roupa, usar o mesmo adereço. Então é isso. Quer aprender, minha amiga? Então assista esse vídeo até o final. E se você gostou da dica, deixa um like aqui pra mim. Olá, minha amiga! Tudo bem com você? Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você não é inscrita nesse canal, por favor, se inscreva. Sabe por quê? Eu vou te dar um motivo muito bacana. Se você ama artesanato, como eu amo, você tá no lugar certo, amiga. Aqui tem puro artesanato, passo a passo bem explicativo, e eu sei que você gosta disso, então se inscreva, ative o sininho, deixa like, deixa comentário, deixa tudo que eu amo, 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 amo. Vamos ao passo a passo? Muito bem. Vamos precisar de dois tecidos 50 por 20 centímetros, tá? Ó, duas vezes, ok? Esse é o tamanho da mamãe, tá bom? Duas vezes 50 por 20. E uma vez 20 por 8. E um elástico de 12 centímetros por 3, aquele elástico mais largo, ok? Bom, para a filhinha, 40 centímetros por 20, duas vezes. E também uma de 20 por 8 e um elástico de 12 centímetros também. Combinado? Então vai, recorte o seu e bora lá começar o passo a passo. É bem simples e rápido de fazer, tá, minha amiga? Não tem segredo nenhum, dá para você fazer muitos no mesmo dia. Vamos pegar os tecidos, todos eles, vamos dobrar ao meio dessa maneira, tá? E vamos fazer uma costura. Você vai pegar todos de uma vez para fazer uma produção, tá? Então, o que que você pega? Vai dobrar todos eles, como eu estou fazendo no vídeo, tá vendo, ó? O direito para dentro, então você vai deixar ele no avesso e vai costurar todos eles como eu fiz. Olha, é uma costura reta, uma costura simples. Se você não tem máquina, pode fazer à mão também, tá bom? Não tem problema, vai ficar muito bom. Tá vendo? Eu já costurei todos eles para facilitar, né? Passei uma costura simples e muito fácil, não tem segredo nenhum. O que vamos fazer? Vamos desvirar todos eles do avesso, tá? Como eu estou fazendo no vídeo, e você vai fazer isso com todas as peças que você tiver aí, tá? Para facilitar bastante o seu trabalho. Pronto, vão ficar todas assim, olha, tá? Com a costura virada para cima, como eu fiz aqui, ó, tá? Amiga, dê uma paradinha aqui, que eu quero dar um recadinho para você, minha amiga artesã iniciante e a minha amiga artesã profissional, que já tá bem avançada e tem aquele probleminha básicozinho, que é não vender o seu artesanato. Então, os seus problemas acabaram, amiga, porque eu tenho a solução para você. É um presente de um mini curso gratuito, veja bem, gratuito, de graça. Você não vai pagar nada por ele, tá bom? De como você vender o seu artesanato, não é bacana? É muito bacana, né? Só que para você ganhar esse mini curso, termina de assistir o passo a passo que eu tô te ensinando agora, que lá no final do vídeo eu te explico como ganhar esse mini curso, tá bom? Então assista que eu te espero lá. Muito bem. Agora, com todas as costuras já feitas e todas já desviradas, vamos montar o nosso turbante. Vamos dobrar ao meio, como estou fazendo no vídeo, tá vendo? E vamos entrelaçar um com o outro, olha, dessa maneira. Você vai entrelaçar, tá certo? Assim, ó. Ok? Fácil, né?
Não tem segredo, né, amiga? Bom, feito isso, nós vamos fazer o que agora? Vamos encapar o elástico. Vamos colocar o elástico dentro dessa peça 20 por 8 que nós já costuramos, tá vendo? E vamos passar uma costura aqui, ó. Já fiz a minha. Olha, tá vendo? Uma costura simples. O que que você vai fazer? Você vai dar uma enrugadinha no tecido, mais ou menos uns 10 centímetros, 10 a 11 centímetros, e vai passar outra costura. E vai ficar assim, ó. Tá certo? Desse jeito. Muito bem. Agora o que nós vamos fazer? Vamos pegar, acertar bem as pontinhas do turbante, alinhar bem. E vamos pegar, tá vendo onde é a costura? Essa parte vai ficar para cima. Você vai centralizar e vai fazer essas duas dobras. Feito isso, você vai passar uma costura dessa maneira, olha. Tá vendo? E você vai puxar e vai desvirar assim, ó. Já vai ficar o acabamento. Tá vendo? Muito fácil, né? Agora, vamos fazer do outro lado. Você vai pegar as pontas, vai alinhar novamente. Vai pegar com a costura do elástico para cima, vai centralizar e vai fazer duas dobras assim, ó. E vai passar novamente a costura. Tá certo? E vai ficar assim, ó. E vai fazer a mesma coisa, vai desvirar e já vai estar feito o acabamento. E o seu turbante também já está pronto. Olha que lindo que ficou, e fácil e rápido, né, minha amiga? Dá para você ganhar uma graninha muito bacana com esse turbante, hein? Olha que fácil, tá vendo? Agora, nós vamos fazer o da filhinha, que o processo, amiga, é o mesmo, tá? Você vai entrelaçar, vai pegar o elástico, sempre com a costurinha para cima, e vai dobrar duas vezes e passar a costura. Tá vendo, ó? E do outro lado, a mesma coisa. Tá? Esse turbante infantil é para uma criança de até um ano, tá? Se você quiser um pouquinho maior, é só aumentar as medidas, combinado? E fazer o mesmo processo. E já está pronto o turbante tal mãe, tal filha. Não vai fazer sucesso aí no seu ateliê? Tenho certeza que sim, minha amiga. Você vai ganhar uma graninha bem bacana agora no Natal. Faça e venda. Faça muito, hein, minha amiga? Porque dá para você fazer vários no mesmo dia. Gostou da dica? Então tá, deixa um like aqui pra mim e também os seus comentários, que eu adoro responder. E eu vou te esperar, minha amiga, no próximo vídeo. Quem gostou aí do passo a passo, levanta a mão. Levanta a mão, amiga. Não é fácil de fazer? Muito fácil. Muito bacana, né? Então tá bom. Bom, é... Debbie, como é que faz pra mim ganhar o mini curso que você falou? Simples, amiga querida. É só você clicar no link do meu WhatsApp, que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. É do meu WhatsApp. Deixa o seu nome, diz que veio do meu canal, que eu te envio na hora o mini curso. Caso a Debbie demore um pouquinho, tenha paciência, amiga, porque assim que eu ver a sua mensagem, eu te envio o mini curso, tá bom? É simples assim. É só clicar, deixar seu nome, dizer que vem no meu canal, que eu te envio na hora. É um curso bem legal com a Karine Otto, então vale a pena você clicar lá no meu WhatsApp, tá bom? Então é isso. Ah, deixou já seu like? Se não deixou, amiga, clica ali no like, por favor, tá? Se você não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho, porque toda semana tem vídeo novo como esse aqui. E com os likes, eu vou saber se você tá gostando. E nunca deixe de deixar um comentário também. Eu amo comentário, amiga. Comente, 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 que eu vou amar responder, tá bom? Um beijo no seu coração e eu te espero no próximo vídeo. Tchau!